Oi, gente, eu sou a Ana Luísa, aqui do MD Books. Eu espero que esteja tudo incrível aí com vocês. Se tu é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E hoje é dia de vídeo da felicidade aqui no canal. Eu sei que eu tinha dito que eu não ia mais comprar livros, pelo menos não na primeira metade do ano, mas comprei, né, gente? Fazer o quê? Leitor é assim mesmo. E tem algumas compras aqui que eu fiz, tem recebidos de parceria, tem também uma surpresa aqui para vocês. Mas antes de mais nada, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações para a gente chegar logo em 2.000 inscritos, para vocês poderem ganhar essa surpresa, né, gente? E também manda o um vídeo para os seus amigos para a gente espalhar a literatura para cada vez mais pessoas no mundo. Curte o vídeo, comenta aqui embaixo se tu já leu algum desses livros, se tu acha que eu vou gostar, o que que tu achou. Adoro saber a opinião de vocês. E todos os livros que eu mencionar aqui vão ter link aqui na descrição para Amazon, que comprando por esses links vocês ajudam muito no desenvolvimento do canal. E tem as redes do canal, o Instagram e o Facebook, que vão estar linkados aqui embaixo também, que lá tem projetos, tem bastante conteúdo literário, tem no Instagram tem muito dia a dia também. Então vão lá seguir, vão lá curtir, que tá bem legal. Vocês devem ter visto, né, aí na imagem do canal que tem algumas caixas aqui. E eu sempre começo os unboxings pelas menores. E eu vou começar aqui pelo recebido da nova parceira do canal, que é a Degustadora de Histórias. Para quem não conhece, para quem não sabe, é um sebo e livraria online. E claro que antes, né, obviamente, de eu aceitar a parceria, eu fui olhar como era essa livraria, esse sebo, como é que funcionava. E, gente, eu confesso que eu me impressionei porque os livros de sebo, ultimamente, eles têm ficado com um valor que muitas vezes é ainda mais caro do que os livros novos, né, em outras livrarias. E lá, o que me impressionou é que tem tanto livros novos quanto livros usados por 12, R$ 13, sabe? Isso me impressionou bastante. Porque é muito difícil a gente encontrar assim, livrarias com esse valor. E eu fiquei bem impressionada. Então, claro, né, que eu fui ver o frete, porque não adianta o livro ser R$ 12 e o frete ser R$ 30. E o frete, gente, é bem baratinho, é mais barato do que muitas lojas por aí, né, que também cobram frete. E eu acho que vale super a pena os produtos de lá, por isso eu aceitei essa parceria, porque realmente eu achava que valia a pena, né, divulgar esse trabalho, porque eu achei o trabalho muito bom. Eu vou deixar o link da loja aqui na descrição para vocês irem lá conhecer, porque tem vários livros incríveis. Muitas vezes a gente sabe que vale mais a pena comprar um livro usado, porque às vezes o livro está praticamente novo e o valor vai ser bem menor. E eu achei isso muito legal, que eles trabalham tanto com livros novos quanto com livros usados. E os valores são super em conta. Então, assim, muito incrível o trabalho deles. Eu vou deixar o link da loja na descrição para vocês irem lá ver. E também vou deixar o link do Instagram deles aqui, porque eles têm vários conteúdos literários por lá, gente. Estou sempre postando coisas literárias lá e coisas bem interessantes, assim, da gente parar para ver, porque são coisas sobre autores, sobre histórias, reflexões. Então tá muito legal. Vou deixar os dois links aqui para vocês irem lá ver. E aqui tem, né, o livrinho que eles me mandaram. Eu vou abrir aqui junto com vocês, que eu tava super ansiosa. Vamos ver. Vou precisar de faca, vai dar pra rasgar aqui. Eles mandaram para nós, os parceiros, algumas opções de livros para a gente escolher ou para receber. E eu escolhi um que eu tava super ansiosa, que faz muito tempo que tá na minha lista de desejos, que é O Cortiço da Luísa de Azevedo. E, gente, eu queria tanto esse livro. E eu achei essa edição da Príncipe super bonita, essas cores, eu achei muito linda. E aqui dentro tem um marcador da Degustadora de Histórias, olha que lindo! Muito show! É, aqui tem todas as redes deles, ó. E as que eu consegui, se eu conseguir o Facebook também, eu vou deixar aqui na descrição, porque eu acho que vale super a pena vocês irem lá conhecer. E, gente, olha como o livro veio direitinho, sem nada de rasgo, nada de arranhão. E esse é um texto integral com questões de vestibular comentadas. E para quem não sabe, eu estou estudando para vestibular, então acho isso muito bom. Toda ajuda é bem-vinda. Esse livro aqui, eu tinha visto falar dele lá no canal do Eduardo Bueno, que é um historiador e jornalista aqui do Rio Grande do Sul, que eu acho incrível.
incrível o trabalho dele, sério, ele é muito bom. E ele fala muito desse livro. Eu só sei que tem alguma relação aí com a criação das primeiras favelas e com a abolição dos escravos, então isso já me deixou muito curiosa. Então, gente, vocês já sabem, os links estão aqui embaixo para vocês irem lá ver. Porque, sério, vale super a pena. Sério, conselho de amiga. Vão lá conhecer porque vale a pena. Agora vamos começar com as compras que eu fiz, né? Esse pacote aqui é da Amazon. Gente, essas compras que eu fiz foram da semana do consumidor. E eu confesso que eu fiquei muito decepcionada, tá? Porque eu tava esperando muito mais, principalmente da Amazon. Os livros da minha lista de desejos praticamente nem entraram em promoção. Então, fiquei bem decepcionada mesmo. Eu tava esperando mais. Finalmente consegui abrir aqui. Quebrando o hábito de ser você mesmo. Como reconstruir sua mente e criar um novo eu. Gente, esse livro aqui, eu acho que você já deve estar sabendo do que rolou na Amazon. Mas ela lançou um cupom pra gente conseguir dois livros de graça lá. E eu peguei esse aqui e um outro. E esse outro ele esgotou. E daí a Amazon vai enviar quando eu voltar pro estoque, entendeu? Eu não ia esperar ele para fazer o unboxing, porque eu não sei, né, quanto tempo ele vai levar para chegar. O outro eu queria fazer há muito tempo. Esse aqui eu não conhecia. Mas eu peguei para aplicar o cupom. E eu vi ali, né, na descrição dele, que ele era o primeiro mais vendido em dieta, saúde, bem-estar. E tinha várias avaliações boas. Olha que bonita essa capa. Tinha várias avaliações boas. E se eu não ler, a minha mãe vai ler. Mas eu fiquei curiosa depois de ler a sinopse. Vamos ver o que eu vou achar. Você não está condenado por seus genes e equipado para ser uma determinada maneira pelo resto da sua vida. É, pelo que eu vi, é um livro que vai te mostrar como mudar os hábitos que talvez não sejam muito bons para ti, para as tuas relações, sabe? Então, acho que vai ser bem legal. Eu não conhecia, né? Eu peguei nessa promoção, mas eu acho que vai ser bem legal. Outro pacote da Amazon aqui, vamos ver. Esse aqui eu acho que eu sei o que que é. Que só tinha dois que veio nesses pacotinhos assim, sabe? É. Então, gente, 1984 do George Orwell, nessa edição que vem com postais e com marcador. Esse livro aqui vai ser sorteado lá no Instagram quando o canal chegar a 2 mil inscritos. O último sorteio aconteceu aqui no YouTube e agora, como eu mencionei, né, no sorteio eu vou tentar intercalar sorteios no Instagram, no YouTube e no Facebook. Então, esse próximo vai acontecer no Instagram, só que é quando o canal chegar a 2 mil inscritos. Se eu não me engano, ele tá com 1.800 hoje de manhã. E quando ele chegar a 2.000, eu já vou postar lá no Instagram a foto para participarem do sorteio. Então, manda todo mundo aí se inscrever para chegar logo, que daí vai levar um tempo ali, né, para vocês conseguirem comentar e participar, para depois acontecer o sorteio lá nos stories. E essa edição aqui eu não vou tirar do plástico, né, porque eu acho que isso é tarefa de quem vai ler, né, do proprietário. É o diferente quando a gente abre nossos livros, gente. E esse aqui, por dentro, é para estar os postais e os marcadores, pelo menos é o que estão dizendo na edição. E é uma edição que eu tinha comprado para mim, porque eu achei muito linda essa capa. Achei muito bonita mesmo. E tem várias avaliações positivas dessa tradução. Só que eu consegui um outro naquele cupom, né, que era livro de graça. Eu consegui outra edição também de 1984. Então, essa aqui, né, para eu não ficar com duas edições aqui, vai ser do sorteio. É um livro que tá super em alta e que todo mundo diz que é muito incrível, que é muito reflexivo. Então, manda todo mundo se inscrever aí, porque quando chegar a 2 mil inscritos, vai ter sorteio lá no Instagram desse livro aqui para vocês, com os postais, com os marcadores e com os marcadores do canal também. Agora, próximo pacotinho aqui. E vamos ver esse aqui. Eu acho que eu sei o que é. E eu tava querendo tanto, há tanto tempo, que é uma continuação de uma série, gente, que eu quero muito continuar. E aqui, ai meu Deus, sou uma negação dessas caixas.
um acordo e nada mais da Mary Balog. Esse aqui é o segundo livro da série do Clube dos Sobreviventes. E, gente, o primeiro virou um dos favoritos do ano passado. Eu gostei muito, muito daquela história. E eu tava doida para conseguir o segundo. E eu queria, né, uma promoção na Semana do Consumidor. Só que esse livro ele ficava intercalando entre R$17,90 e R$20,90 e ele não baixava mais que isso. O primeiro da série eu comprei por R$14,90, olha só. É diagramação, padrão do arqueiro. Eu acho lindo essas capas. E como eu tava dizendo, né, o primeiro eu consegui por R$14,90. Eu tava esperando conseguir esse por esse valor também, mas ele ficava intercalando naqueles preços. Então, né, eu pensei, bah, depois ele pode subir. Então, quando foi para R$17,90, eu comprei, paguei R$17,90 nesse. Aí no outro dia ele foi para R$16,90. Palhaça. Mas ainda assim, né, era um livro que eu queria há bastante tempo, então, indiferente da Semana do Consumidor ou não, eu ia comprar esse livro uma hora ou outra. Então agora ele tá aqui pra eu ler também. O primeiro tá aqui e eu quero muito continuar as minhas séries de romance de época, gente. Muito, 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 muito. Eu tinha prometido pra mim mesma que eu não vou mais começar séries de romance de época, porque eu tenho várias aqui pra continuar. Mas é a vida, né? Vida de leitor. Quem diz que leitor não sofre tá muito enganado. Acho que leitor é o tipo de pessoa que mais sofre nesse mundo. E agora acabou os pacotes da Amazon, tá? E agora esse aqui é da Americanas, que eu estava muito ansiosa por esse pacote chegar. É uma compra que, sei lá, não tava nos meus planos fazer agora, apesar desses livros estarem na minha lista de desejos. Não tava nos meus planos, sabe? Mas daí eles foram com um desconto tão bom, mas tão bom, que eu pensei, meu Deus, é o momento. É Deus me falando que precisa ser agora, sabe? Se é que vocês me entendem. Gente do céu. Eu preciso. Eu não entendo como é que eu vejo os outros vídeos de unboxing, sabe? E as pessoas abrem as caixas tão direitinho. Eu preciso aprender a fazer isso. Ó. Eu comprei um kit dos três livros da Julia Quinn, os três primeiros livros da série Os Hawksbees, que eu estava falando agora mesmo, né? Que eu não ia comprar mais série de romance de época. Mas aconteceu, né? Porque leitor só. Mesmo. Então, aqui nós temos Uma Dama Fora dos Padrões, O Marido de Faz de Conta, que eu acho essa capa linda. E um cavaleiro a bordo. Gente, sério, eu acho que essa aqui é a série da Julia Quinn com as capas mais bonitas. Eu acho linda demais. Mais uma série pra completar, né, gente? Porque agora tá faltando o último livro da série. Porque a Julia Quinn lançou um quarto livro dessa série aqui. Não é mais uma trilogia. Mas, fazer o quê? E nesses livros aqui, gente, eu paguei R$34,90 no total com o frete. Ou seja, mesmo com o frete, saiu uns 11 e pouco cada livro. Eu consegui um cupom da Americanas, acho que era uns R$ 15 de desconto. Então saiu por 11 e pouco cada livro e eu achei que valeu super a pena, gente, porque é Julia Quinn, eu sou apaixonada nos livros dela e é muito difícil a gente conseguir os livros dela nesse valor. E ai, eu fiquei tão faceira quando eu vi que ia ficar barato, sabe? Porque faz muito tempo que o primeiro livro da série tá na minha lista de desejos, só que ele tá sempre R$27, R$28 e eu pensava, meu Deus, eu nunca vou conseguir comprar esse livro e agora eu tenho. Eu tô muito contente, eu tô muito faceira. Sério mesmo, muito feliz. E agora temos aqui uma caixinha da Submarino, que foi a primeira compra que eu fiz na Semana do Consumidor. Na verdade, eu nem lembro se já tinha começado a Semana do Consumidor, mas eu sei que essa caixa tá aqui há muito tempo esperando ser aberta, gente. Muito tempo mesmo. Vamos lá. Eu tava tão ansiosa nessa caixa aqui. Vocês conseguem imaginar que faz tempo que ela tá aqui e que eu tô me aguentando até hoje pra abrir? Olha isso! É um box de Agatha Christie, vem com três livros. Eu já tenho um box assim dela, eu tenho o box 6, esse aqui é o 5. E eu acho que eu comprei aquele box em 2018, 2019, e eu tava esperando conseguir o mesmo valor. Só que naquela época eu paguei R$ 30 aquele box, sabe? E eu nunca mais consegui um valor assim. E nesse aqui, com o frete, né, eu consegui um cupom, eu não lembro mais de quanto que era o cupom desse marido, mas eu consegui um cupom e com o frete deu 43, ou seja, saiu, posso estar muito enganada, mas eu acho que saiu uns 15, R$ 16 cada livro. E eu sei que foi um bom preço, porque a Agatha Christie, gente, ela é maravilhosa.
Olha só, o box é super resistente e vem três livros de capa dura. Peraí, vou mostrar o box primeiro. Olha essa cor linda, maravilhosa. E ele é super resistente, gente, ele é bem grossinho. E aqui os livros que veio. A Casa do Penhasco, olha que linda essas capas. Adoro essas capas. São livros fininhos, né? Mas a edição é muito bem trabalhada. Tem aqui também M.O.N., que se eu não me engano é um caso de Tommy Tuppence. E eu gosto muito desse casal, já li um livro deles, eu acho eles muito, muito legais. E tem aqui também Convite para um Homicídio, acho que essa aqui é a capa que eu mais gostei. E é o mais grossinho também. São todos bem pequenininhos, acho que eles devem ter uns 200 páginas. É 250, tem esse aqui. Mas é uma diagramação grande, então acaba que são histórias curtas que tu consegue ler bem rapidinho. Por isso que eu gosto dos livros de Agatha, eles deixam a gente apreensivo, mas eles acabam rápido. E aí tu fica refletindo todos os tapas na cara que a autora te deu. Agora eu tenho mais três livros dessa mulher maravilhosa, da Dama do Crime Perfeita, que é a Agatha Christie. Eu sou apaixonada nela, gente, sério. Eu não consigo entender como que uma pessoa tem toda a capacidade que ela tem de escrita, porque ela mexe com a nossa cabeça, ela faz com que a gente pense que tudo tá indo para um lado e depois ela chega e mostra que nos enganou o tempo inteiro e eu acho isso muito, muito incrível. Ela sempre me surpreende, eu adoro os livros dela e esses aqui estavam super em conta também. E por último, mas não menos importante, tem aqui o Intrínsecos de Março, que eu queria fazer junto nesse unboxing, por isso que eu não abri ele ainda. Eu quero dizer que eu sei que nessa caixinha aqui vai ter um livro extra e que esse livro extra também virá com um brinde. Eu sei que livro é, tá? Esse livro extra e eu sei que é o brinde dele. Eu só não sei o livro da caixa mesmo, o livro que é lançamento e o brinde desse livro lançamento. Se é que vocês estão me entendendo. Mas é basicamente isso. Ó, vou abrir aqui com vocês. Ó, vem sempre embaladinho aqui. Ai, meu Deus, eu vi a cor do livro. Amei. Não tem mais nada dentro. Vamos mostrar coisa por coisa aqui pra vocês, tá? Calma o coração de vocês, que eu sei que vocês estão tão ansiosos quanto eu. O livro que eu já sabia que ia vir de brinde é o Orçamento Sem Falhas, da Nath Finanças. Esse livro aqui, gente, eu achei muito legal a Intrínsecos enviar pra gente, né, pros assinantes, porque esse livro, ele, tipo, tava vendendo muito, muito. E daí Intrínsecos resolveu, assim, que ia mandar de brinde pra gente. Eu achei muito legal. É um livro curtinho, ó. E ele realmente vai falar, ó, saia do vermelho e aprenda a poupar um pouco de dinheiro. Acho que eles enviaram isso pra gente porque dizem que o leitor gasta muito, né? Talvez tenha sido uma indireta, mas tudo bem, né? Vamos relevar. Aqui tem o brinde desse livro. Deixa eu ver como é que eu abro isso aqui, meu Deus. Ai, já rasguei. Coisa de Ana Luísa, né? Acho que era pra rasgar mesmo. Aqui, ah, são adesivos, acho que são adesivos, ó, do livro. E também uma lista, eu acho que é para se organizar mesmo, ó, necessidades e desejos. Aqui tem gastos semanais. E qual o último? Plano de economia. Gente, tô precisando, realmente. Eu juro que agora eu não vou comprar livro, tá? Juro, tem outras prioridades. Eu não vou mais fazer um unboxing tão cedo. Só do Intrínsecos, porque eu sou assinante. Ou da degustadora de histórias, se me enviar mais livros, eu faço um unboxing aqui, tá? E o que é isso? Ah, isso aqui acho que é o brinde do livro. Vou mostrar aqui primeiro. Não, isso é o brinde primeiro, né? Faz mais sentido. Não sei o que é isso, vamos descobrir juntos. Na fictícia cidade de Mallard, onde as gêmeas Desirée e Stella nasceram, era comum ouvir histórias de gente que se passava por branca. Mas é possível ser duas pessoas diferentes em uma mesma vida? Em seu novo livro, Bridget Bennett narra uma saga familiar por meio de uma trama complexa que trata de identidade, colorismo, racismo e aceitação. Chamamos a ilustradora Linoca Souza para criar o retrato das irmãs, resultando deste mosaico fluido e não linear.
assim como a narrativa de A Metade Perdida. Agora convidamos os leitores a compartilharem suas impressões sobre a história das irmãs Vignes usando a hashtag A Metade Perdida nas redes sociais. Esperamos que goste da leitura com amor que tem intrínsecos. Ai, achei muito legal! Então o livro vai falar sobre racismo, pelo jeito, né? Eu acho. Ai, que show! Olha, aqui a cartinha, essa ilustração. Isso aqui, ah, é um imã! Ai, que show! É um imã! Que incrível! Gente, eu vou enquadrar isso aqui botando no meu quarto. Olha que legal! Achei muito show! É uma ilustração das personagens, né, do livro. Nossa, muito legal! Achei bem legal mesmo. E agora, vamos ver aqui o livro. Então, gente, consegui abrir aqui. Olha que linda essa cor! É um amarelo bem clarinho. O nome do livro, né, A Metade Perdida, da Brit Bennett. E olha que show! Olha por dentro a folha de guarda. Que lindo! Gente, eu acho que essa história vai ser incrível. Vai pular os outros livros intrínsecos, com certeza. Já tô querendo ler já. E aqui o marcador perde-se um pouco. Perde-se um pouco. Era pior do que se perder por completo. Perder-se. Ai, meu Deus. Perder-se um pouco era pior do que se perder por completo. Será que é possível ser duas pessoas diferentes em uma mesma vida? Olha que lindas essas ilustrações, achei muito bacana. Eu acho que esse livro vai ser muito arrebatador. A Metade Perdida, essa é a capa de quando eles saírem para as livrarias, né? Vai ser essa capa que vai ter. E aqui é a revistinha que vem junto com textos que auxiliam na leitura. Tem a sinopse, que eu não vou ler porque eu gosto da surpresa do livro. Mas olha que demais. Nossa, parece que vai ser uma leitura muito. Olha a conveniência da cor. Parece que vai ser uma leitura muito impactante. Me deixou curiosa. Eu acho que vai ser muito legal. Eu tô na vibe desse tipo de leitura, só que eu tô mais na vibe ainda dos clássicos, então eu acho que eu vou ler uns clássicos, o Cortiço, alguns outros clássicos, para depois ler esse aqui, porque eu tô muito na vibe de clássicos. Eu comentei lá no Instagram que eu enchi a minha lista de desejos de clássicos, mas eu pretendo fazer essa leitura logo sim, porque me deixou bem curiosa. Eu não tava esperando que fosse essa temática, sabe? O livro agora é de março, eu não tava esperando. Eu achei muito, muito demais. Eu adoro quando os livros falam sobre esse tipo de coisa, sobre assuntos que precisam ser falados assim, né? Então, nossa, muito legal. Muito legal mesmo. Então, gente, esses foram os livros que eu adquiri na Semana do Consumidor, livro que chegou de parceria. Lembrando que todos os links aqui da Degustadora de Histórias vão estar aqui na descrição para vocês irem lá conhecer o trabalho incrível que eles estão fazendo, que me deixou impressionada de verdade. Eu não tinha visto ainda uma livraria, um sebo que fizesse com esses valores, com essa forma tão acessível para as pessoas, sabe? É isso que eu achei legal, porque como a gente fala tanto, né, dos valores dos livros que estão subindo e lá realmente eles tentam fazer de uma forma que fique mais acessível para as pessoas, e isso me chamou a atenção. Por isso eu quis fazer essa parceria, trazer essa parceria para cá, para mostrar para vocês, para divulgar esse trabalho tão incrível que eles estão fazendo. Os links da Amazon tá aqui também, comprando por esses links vocês ajudam muito no crescimento do canal. E é isso, fiquem com Deus, um beijo enorme, muito grande no coração de vocês e até o próximo vídeo.